tá ligado? Pra dar uma olhada no game. E aí o segurança, mano, já foi me fitar, entendeu? E aí ficou ali, tipo, me olhando, e eu tava com a minha família. Aí um dos meus tios já se ligou e já me pegou assim, eu pelo braço, falou assim, vem pra cá que esse maluco tá achando que você tá sozinho, mas tá com família. Aí ele já foi bater boca com segurança. Então assim, foi mó situação de constrangimento, tá ligado? E ali que começou meio que o meu caminho nessa questão de se identificar com o racismo diretamente, sofrer pelo racismo diretamente, tá ligado? Outras vezes também aconteceu em outros shoppings, então meio que pra mim se tornou algo assim comum e eu acabei lidando com isso, mas é algo que é um super constrangimento, tá ligado? Você tá no meio de um shopping onde você vai querer, pô, mano, sei lá, entrar pra comprar uma roupa, você tem dinheiro, entendeu? Você não vai, mano, tipo, pedir, entendeu? Pra poder ganhar aquela roupa. Você vai comprar, porque você trabalha, enfim, ou você vai apenas.